Boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Estamos abrindo os trabalhos da Comissão de Finanças para a apresentação da elaboração da peça orçamentária 2021, o qual será conduzido os trabalhos pelo secretário de Administração e Fazenda, senhor Antônio César Arruda, ao qual neste momento passamos aos trabalhos ao secretário. Quer dar o meu boa tarde a cada um e a cada um, principalmente aos vereadores Samuel, Amarildo e o próprio David, que estão nos prestigiando, e aos nossos funcionários da prefeitura, os diretores, pessoal de contabilidade, que estão aqui para fazer a apresentação. Estou vendo também o vereador Bruno aí, muito obrigado pela participação. E vamos passar para o Wanderlei fazer a apresentação do nosso da Lei Orçamentária 2021. A palavra, o Wanderlei. Boa tarde a todos que nos acompanham. Satisfação estar aqui apresentando o orçamento para 2021 para vocês. Agradecer a presença dos colegas do setor de contabilidade, Romário e Aline. E os demais não puderam vir porque estão de férias. O Valdeci, que é o diretor de orçamento, secretário Arruda, todos os vereadores e as pessoas que têm nos acompanhado. O orçamento de 2021 é uma peça difícil de ser elaborada nesses tempos de pandemia, economia oscilando, alguns setores da economia muito bem, outros setores da economia paralisados. Então, o que que a gente fez? A gente pegou e foi bem tradicional e não inventou nada, pegou os 3 últimos anos, comportamento da receita e despesa, e trabalhou. As projeções não têm nada diferente do que vinha acontecendo, tá? Então, tem uma nova gestão que assume ano que vem, continuidade ou diferente, ou assume outra equipe. Mas o orçamento ele foi feito dentro do que vem dessa estrutura administrativa. A Câmara de Vereadores ela tem sido muito parceira e a gente sempre fala isso e agradece, porque nessa gestão aqui houve reforma administrativa, houve troca, então a nova gestão, se ela resolver de enxugar setores, ela resolver de trocar prioridades, é bem tranquilo. Tomara que a Câmara tenha a sensibilidade de ajudar a nova gestão. E a gente vai apresentar os valores, como eu falei, naquilo que a gente trabalhou dentro de uma projeção de receita que ela é executável. Só um pouquinho que eu tenho que reduzir a tela aqui. Então, o orçamento para 2021, a gente fez ele em 640 milhões. O orçamento deste ano ele está previsto em 635 milhões e a gente acredita que deva ficar muito próximo dos 635, com variação mínima para cima e para baixo, né? Podendo chegar a 1 ou 2%, mas a gente está bem dentro das projeções. O gabinete do prefeito, 10 milhões e 155, equivale a 1,59% do orçamento. A Procuradoria-Geral do município, 3 milhões e 900. O planejamento e obras, a CEPLAN, 33 milhões e 862, equivale a 5,29%. Administração e Fazenda, 35,7 milhões, 5,58%. Educação, 159 milhões e 95 mil, 26,86% do total. Agricultura e Pesca, 7 milhões e 499, 1,17%. Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, 3 milhões e 842, equivale a 0,6% do orçamento geral. Serviços Públicos e Meio Ambiente, 23 milhões e 72 mil, 3,61%. Coordenadoria de Segurança do Trânsito, ou Diretoria de Trânsito, ou Diretran, 7 milhões e 336 mil e 300, 1,15%. Auditoria e Controle Interno, 1 milhão e 92, 0,17%. Defesa Civil, 505 mil reais, 0,08%. Fundo de Saneamento Básico, 726 mil reais, 0,11%. Encargos gerais, que aqui está o pagamento das dívidas e FAZEP, 42 milhões e 557, 6,65%. Fundo Municipal de Saúde, 137,9 milhões, 19,55%. Fundação de Esportes, 4 milhões e 234, 0,66%. Fundação Cultural, 5 milhões e 196, 700, 0,31%.
Fundo de Assistência Social, 24.120.000, 3,77%. O Lages previa o Fundo Financeiro, 63.780.000, 9,97% do orçamento geral. A Semasa, 57.357.000, 8,96%. O Lages previa o Fundo Previdenciário, que seja a segregação, os novos servidores, R$ 600.000, 0,09%. Fundo da Infância e Adolescência, R$ 542.000, 0,08%. Secretaria das Políticas da Mulher, R$ 1.365.000, 0,21%. Câmara de Vereadores, R$ 13,5 milhões, 2,11% do orçamento geral. Fundo Municipal de Habitação, R$ 1.746.700, 0,27%. Fundo da Pessoa Idosa, R$ 100.000. Fundo da Pessoa Produtora de Eficiência, R$ 50.000. E Reserva de Contingência, R$ 50.000. Esse gráfico aqui também demonstra como que é o orçamento, aqui ele está em números absolutos, aqui mais ou menos como é feita a divisão do orçamento do município. E aqui um comparativo do que foi orçado para 2020 em comparativo 2021. Então, o gabinete do prefeito, pequena variação de 2,63%. A Procuradoria Jurídica Progen, 10% a menos, passando de R$ 4.370.000 para R$ 3.900.000. Planejamento e obras, R$ 34.7.000.000 para R$ 33.8.000.000, é porque as obras estão sendo concluídas, então a gente acabou reduzindo um pouco de valores. Administração e Fazenda, crescimento de 6,31%. Educação, crescimento de 1,08%. Agricultura e Pesca, 32,75%, embora o percentual pareça alto, mas é 1.800.000 a variação. Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, 15,76%, equivale a R$ 500.000 a variação. Serviços Públicos e Meio Ambiente, 2,10% de variação. Coordenadoria de Trânsito, mesmo valor. Auditoria e Controle Interno, mesmo valor. Defesa Civil, mesmo valor. Fundo de Saneamento Básico, mesmo valor. Os encargos gerais, como a gente que está acabando o parcelamento que o Lages previa, está tendo uma redução, 7% a menos. Começa o pagamento dos juros e encargos das operações de crédito da Caixa, mas em contrapartida foi zerado o Lages previa. O Fundo Municipal de Saúde, uma variação de 3,19%. Fundação de Esportes, uma variação de 2,4%. Fundação Cultural, uma variação de 4%. Fundo de Ciência Social, uma variação de 3,65%. Lages previa 0,12% de variação. Semasa, mesmo valor. Lages previa Fundo Previdenciário, ele tem uma variação de 71%. Em termos de valores, é R$ 250.000, mas de 350 pula para 600, porque já começou a ter despesas com o pessoal depois da segregação de massas. Fundo de Infância e Adolescência, Secretaria das Políticas da Mulher, Câmara de Vereadores, os mesmos valores. Fundo Municipal de Habitação, de 946 para 1.746.000. Fundo da Pessoa Idosa, Fundo da Pessoa Portadora de Deficiência e Reserva de Contingência, fica o mesmo valor. Dos 640 milhões, 91% é para manutenção da máquina, quer com folha de pagamento, que é 53,87%. 1,88% é juros e encargos da dívida e outras despesas correntes, 35,37%. Nesse outras despesas correntes vai material expediente, prestação de serviços, medicamentos, combustível, insumos, passagens, telefone, água, aluguéis, serviço de vigilância, monitoramento. Tá? E as despesas de capital, os investimentos, 8,89%, sendo 36,8 milhões em investimentos diretos, que são obras e aquisições de equipamentos, equivalendo a 5,76%. Amortização da dívida, 19.757, 3,09%. As inversões financeiras, que seriam aquisição de terrenos, R$ 200.000, a gente só deixou a rubrica aberta, e a reserva de contingência. Então, aqui também é uma evolução da dívida. A gente tem mais ou menos projetado, e ainda ele está numa curva decrescente, pode ser que baixe mais. A dívida a longo prazo, ela termina a 58 milhões, podendo ficar um pouquinho abaixo, até 56.
E a dívida a curto prazo, a expectativa é terminar com 18 milhões, mas podendo chegar até a 12, dependendo de como está se comportando esses últimos meses de arrecadação. Então, a gente foi um pouco prudente aqui, não quis jogar muito para baixo, mas tem-se uma projeção de redução de dívidas. Dentro das principais ações, então, o gabinete do prefeito tem a parte do custeio, que é a folha de pagamento, o vale transporte, vale alimentação, auxílio à escolaridade, manutenção das atividades e manutenção da frota. Então, isso aqui está em todos os setores. Daí tem a comunicação social, publicidade institucional e construção da nova sede administrativa. A gente deixou aberta a rubrica, não conseguimos fazer nesses 3 anos. Quem sabe o ano que vem a gente consiga dar o passo inicial para a nova sede administrativa. Procuradoria geral, só a questão do custeio. O planejamento de obras, que é a CEPLAN, não tem a questão do custeio. Complexo Ponte Grande, aquisição de imóveis, pavimentação e infraestrutura urbana. Administração e fazenda, custeio, locação de imóveis, a publicações legais, que é as editais, leis e afins, estagiários, vigilância e monitoramento, serviços postais e energia elétrica, informática, telefonia e impressões. Educação, temos o custeio, as despesas com o salário de educação, que representa um valor interessante. Os outros convênios do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, que são os programas Brasil Carinhoso, Pró-Jovem, Alimentação Escolar e Transporte Escolar. Os recursos municipais da Rede Municipal de Educação, que são construção, ampliação, reformas, manutenção da frota, Congresso Municipal de Educação e Alimentação Escolar. A agricultura. Tem a questão do custeio e as obras de recuperação de estradas, que são os trabalhos que são feitos no interior do município. Desenvolvimento Econômico e Turismo, nós temos o custeio, Fundo Municipal de Turismo, Fundo Municipal da Economia Solidária e Manutenção e Administração do Mercado Público e o PROCON. Serviços Públicos e Meio Ambiente, temos essa questão do custeio, a iluminação pública, a COSIP, o aeroporto, a rodoviária, CONDEMA e Fundo Municipal de Meio Ambiente. A segurança e trânsito, nós temos a questão do custeio, as despesas com o trânsito em si e a manutenção dos convênios com a Polícia Civil, Polícia Militar, Bombeiros e Rádio de Patrulha. Auditoria e controle interno, só a questão do custeio. Defesa Civil, Fundo Municipal de Proteção da Defesa Civil, o Fundo Municipal de Saneamento Básico, onde é que está a limpeza urbana, que é o recolhimento e destinação do lixo, e manutenção da frota. A Fundação Cultural, questão do custeio, Festa do Pinhão e Festival do Teatro e Natal Felicidade. Fundação Municipal de Esportes, as despesas com custeio, o Jocol, que foi prejudicado esse ano pela pandemia, transporte de atletas, estruturas esportivas, bolsa atleta e convênios com entidades esportivas. Secretaria das Políticas da Mulher e Assuntos Comunitários, então temos a manutenção de atividades da Secretaria de Políticas da Mulher e Assuntos Comunitários. Fundo Municipal de Habitação, temos construção e reforma de casas, remuneração dos servidores, manutenção de atividades do Fundo Municipal de Habitação e Aluguel Social. Fundo Municipal de Direitos da Pessoa Idosa, Fundo Municipal de Direitos da Pessoa Portadora de Deficiência, os encargos gerais, que como a gente falou, é o pagamento da dívida, o PASEP, restituições, tarifas bancárias, ações judiciais, precatórios e outros. O Fundo de Saúde, que ele tem vários programas que estão embutidos nessas ações, como remuneração e encargos, que é a folha de pagamento próprios e das equipes da saúde da família, os benefícios aos servidores, bloco da atenção básica, bloco da média e alta complexidade, bloco do cofinanciamento da União, bloco do cofinanciamento do Estado, recursos do município. Fundo da Infância e Adolescência, o Fundo de Assistência Social tem remuneração e encargos, que é a folha de pagamento, os benefícios, vale transporte, vale alimentação, auxílio e escolaridade, bloco do cofinanciamento da União, bloco do cofinanciamento do Estado, recursos do município, Fundo Idoso e Fundo da Pessoa Portadora de Deficiência. A SEMASA, que ela tem, embora ela esteja no orçamento da Prefeitura, mas ela tem vida própria, remuneração e encargos dos servidores, os benefícios dos servidores são vale transporte, vale alimentação e auxílio de escolaridade, complexo saneamento Ponte Grande, manutenção das atividades da Secretaria,
operação do sistema de água e esgoto, manutenção da frota e drenagem e manejo de águas. E a Câmara de Vereadores, que é a manutenção de áreas legislativas. O Lages Previ, dividido entre o Fundo Previdenciário e o Fundo Financeiro. Então, em termos de orçamento, as ações são praticamente as mesmas, a gente só ajustou valores, pegou o que foi executado nos últimos anos e onde é que faltou e tem acompanhado, faz acompanhamento mensal, fez ajustes. Então, o orçamento está preparado para trabalhar nesse ritmo. Se houver adequação, alteração, acréscimo um setor, diminui outro, isso a próxima gestão vai ter que fazer esse remanejamento, mas ele é bem tranquilo para executar. A gente se baseou nessa questão do movimento econômico aqui de Lages dos últimos 4 anos, que isso aqui é base de retorno do ICMS, que é a maior receita do município. Então, no ano 2016, nós tivemos um total, produto interno bruto de Lages, de 4 bilhões e 62 milhões. 2017, 4 milhões e 359. 2018, uma pequena queda para 4,210. E 2019, 4 milhões e 144. Porém, ele pode subir porque ainda está na fase de cursos. Mas, então, Lages tem se mantido numa questão de movimento econômico, de produto interno bruto, na faixa de 4 bilhões, tudo que é comercializado com nota fiscal do município de Lages. Do último ano, 2019, que é a base para o retorno do ICMS 2021, 77% de Lages no movimento econômico é indústria e comércio. O agropecuário representa 5%, o Simples Nacional, que são empresas com uma forma de tributação diferenciada, 8%, transporte e serviço, 9%. Então, essa é a base econômica. Esse 1% de recursos, eles são empresas que deixaram de... que foi vendido com nota fiscal e elas não informaram, que acaba que tem que fazer recurso para o Estado considerar como movimento econômico de Lages. Aqui também, então, uma questão no movimento bruto econômico total, de 2012 até 2019, 2020 é lógico, ainda não tem, né? Mas Lages cresce. Ela, de 2013 em relação a 2012, ela cresceu 20,98%, 2014, 9,34%, 2015, a estagnação econômica, o início daquela crise, 0,72%, 2016, mesmo com a recessão econômica, a Lages cresceu 11%, 2017, cresceu 9%, 2018, cresceu 7%, 2019, cresceu 11,47%. Agora, em 2020 para 2019, que talvez não haja crescimento, motivo lógico, né? Pandemia. Então, mas se não, Lages aqui está a prova que em 9 anos ela quase que dobrou do movimento econômico. Em termos de orçamento, esses são os valores, como a gente gosta, a gente vai refrisar novamente, a gente trabalhou ele para que ele seja executável e nessa forma de estrutura. A nova gestão que assumiu no que vem, ela vai ter as suas prioridades, mesmo que haja continuidade, sempre pode haver trocas. Então, a Câmara de Vereadores, ela tem sido parceira nos últimos anos e toda alteração tem que ser submetida para cá e fazer esses ajustes. Mas isso, do ponto de vista contábil, é tranquilo. De minha parte, era isso. Perguntas e que quiserem fazer, a gente está aqui para esclarecer. Muito bem, queremos agradecer, então, o senhor Vanderlei Roberto, assessor contábil. Não sei se o secretário de Administração e Fazenda tem alguma colocação, ou se alguém tem algum questionamento. Deixo a palavra aberta. Os próprios vereadores também. Vereador Amarildo? Pois não, vereador Amarildo. Boa tarde, presidente da Comissão de Finanças, vereador David Moro, secretário Arruda, também o Vanderlei, toda a equipe da Secretaria de Administração e Finanças. Não, eu só gostaria ali, presidente, de se referir, e secretário, a questão que realmente ali
foi uma solicitação nossa, né, a questão do orçamento na Secretaria de Habitação. Então, sempre foi uma reivindicação nossa dos vereadores, e que bom agora que a gente viu ali que foi praticamente 84% da secretária aqui, foi aumentado, né, o orçamento da habitação. A gente sabe que tem projeto que vem do governo estadual, mas a gente vê a importância aí, que é um grande gargalo que a gente sempre falou aqui na Câmara, e está melhorando a questão do orçamento da habitação, também do esporte. Houve ali um pequeno crescimento, mas também a gente entende que as atividades desportivas nesse momento ainda estão sendo prejudicadas, né, por causa da Covid-19. Então, seria só relatar isso aí e agradecer também, por isso que a gente sempre fala, a gente é coerente, a gente critica, mas também elogia quando há esse entendimento e essa parceria também, que nós somos legítimos representantes da comunidade, é isso que nós precisamos. Então, obrigado, presidente, obrigado, secretária Ruta e o Vanderlei. Obrigado, vereador Amarildo. Próximo vereador inscrito, vereador Gerson Mar dos Santos, com a palavra. Boa tarde, presidente David. Boa tarde ao Vanderlei, ao secretário Arruda, aos vereadores presentes também. Era isso que eu ia falar também, vereadora Maria, desse incremento, esse pequeno incremento no esporte, que a gente tem lutado tanto aí, cresceu 2 e alguma coisa por cento, né? Podemos brigar, fazer algumas emendas para que aumente um pouco, mas enfim. Eu tenho uma pergunta para o Vanderlei, se esse incremento desses recursos já está incluído a abertura aí da Bernex, que se prevê para o ano que vem, né? Já tem nesse orçamento esse recurso da própria Bernex que vai gerar esses impostos, ela já está incluída no orçamento? Não, porque ela também tem uma previsão de abertura no segundo semestre do ano que vem, né? Na realidade, vereador, o movimento econômico da Bernec, ele só vai aparecer em 2022, porque a Bernec, o que vai acontecer? Está previsto o ano que vem, em 2021, ela abrir no segundo semestre. Então, ela vai produzir em 2022, ela vai recolher os impostos todos os meses, mas ela só vai fazer o movimento econômico um ano depois. Então, a Bernec só vai aparecer no nosso orçamento só lá em 2022, início de 2023. Então, ela vai contribuir para que a gente possa pagar o Finisa. Então, essa empresa veio e dentro dela foi feita essa capacidade de investimento, onde a prefeitura acabou, nesses 4 anos, pagando algo próximo de 100 milhões de reais, fez um financiamento para fazer essa quantidade de obras e financiou em 10 anos. E os primeiros 2 anos, que é o 21, 22, a prefeitura vai pagar. A partir de 23, com o incremento da Bernec, a expectativa é de que saia 0 a 0 esse investimento. Então, a Bernec só vai aparecer no nosso orçamento na expectativa de 23. Importante, vereadora, importante, secretária Ruda, o senhor explicar justamente isso, porque a gente escutou algumas coisas assim, sobre o orçamento, dizendo que esse nosso orçamento já estava incluído aí a situação da Bernec, e fica claro que não está no nosso orçamento, né, incluído, só vai a partir de 22, né, assim que ela produz, e a partir de 22 que esse incremento da Bernec vai fazer a diferença no nosso município. Obrigado, secretário. Viu, vereador Gerson? Ela tem, por exemplo, a questão das empresas que estão lá trabalhando, ela gera um pouco de ISS, ela aumenta a questão da mão de obra, que indiretamente ela já está gerando alguma arrecadação para o município, tá? Uhum. Mas o grosso dela, a renda, o movimento econômico, 2022, 2023. Perfeito. Obrigado, Vanderlei. Obrigado, presidente David. Mais algum vereador que deseje se manifestar? Nenhum? Mais alguém? Assessoria econômica, secretário, mais algum? Mais alguém deseja se pronunciar? Sendo assim, queremos agradecer, então, o senhor Valdecir Macedo de Lis, diretor de orçamento, a Lunara Neto Souza, contadora do... Lages Previ? Da prefeitura? Prefeitura. Muito obrigado pela presença. Também a Aline Peluso, contadora do Lages Previ. Agora acertemos, né? E também agradecer a Rogério Schitts, que é o nosso assessor econômico, e dizer ao Vanderlei Roberto, também o nosso agradecimento, ele que é assessor contábil, e que disponibilize através do site
para que todos tenham, os demais vereadores tenham acesso a essas informações. Agradecer os vereadores também presentes, o vereador Gerson, o vereador Amarildo, o vereador Maurício, o Samuel e o vereador Chagas, que se encontra aqui também. E também o vereador Jean-Pierre, que também se encontra presente online. E o Bruno também, que eu não vejo aqui, mas que também estava presente, agradecer a cada um de vocês por estar participando dessa audiência pública. Especialmente queremos agradecer o secretário de Finanças, Antônio César Arruda, de Administração e Fazenda. Sendo assim, encerremos o presente trabalho desta tarde, que tratou sobre a lei do apresentação para a elaboração da peça orçamentária exercício 2021. Muito obrigado, uma boa tarde a todos.